thank you Espero que sim. <laughs> Espero e desejo que o Papai do Céu esteja abençoando a todo mundo aí do outro lado desta telinha. <laughs> Gente, segundou por aqui, e agora são seis e meia da manhã, e a Jo vai começar a produção da semana agora. Tá vendo essas cores lindas? Pois é. Vou trabalhar essa semana só com degradê de azul. Pode um negócio desse? Tem que aguenta? <laughs> Não, minha gente. É linda demais, né? Fala a verdade. Ó, oh, coloquei aqui na janela as minhas encomendas, ó. Oh. Então, eu tenho um jogo de cozinha. Em tons de azul para fazer e um jogo de banheiro em tons de azul também para fazer que é para a mesma cliente que são nessas cores tá e aí eu tenho um outro jogo de banheiro em tons de azul ó, tá ali do ladinho que é para uma outra cliente aí o degradê já vai mudar então deixa eu mostrar primeiro o degradê de uma cliente depois eu mostro o da outra tá é, o jogo de cozinha, o jogo de banheiro vai ser nas, nos mesmos tons, então, eu vou utilizar, utilizar cru, cinza, azul turquesa, azul royal e azul marinho, tá certo? Agora, deixa eu organizar aqui para mostrar os, os tons da segunda encomenda. E tá aí. A segunda encomenda vai ser feita nessas tonalidades: tá? Azul bebê, azul royal e azul marinho tá certo então eu vou lá trabalhar e venho mostrando para vocês aí no decorrer o que eu tô conseguindo fazer tá hoje eu pretendo fazer bases eu tenho que fazer seis bases né três de um jogo de banheiro e três de um jogo de cozinha na cor crua se eu conseguir fazer tudo hoje e começar mais alguma coisa eu mostro para vocês tá certo então eu vou lá trabalhar e até mais Oi, gente, tudo bem? <laughs> Olha só que imagem linda! <laughs> gente, hoje já é terça-feira e de novo seis e meia da manhã. <laughs> Ontem eu só consegui fazer as bases porque eu trabalhei até meio-dia, tá? E aí, numa parte da tarde, eu tive que sair. E aí, eu só consegui fazer as bases mesmo ontem. Então, hoje eu vou dar continuação à minha produção. Mais alguém aí trabalha assim, ó, por produção? Que nem ontem eu fiz as bases, né? Aí, agora eu vou passar o cinza em todas as peças. Depois, eu venho com turquesa, passando em todas as peças. Depois, o azul royal. E, por último, eu venho com azul marinho para finalizar todas as peças. Quem aí trabalha assim? Conta aqui pra mim, deixa aqui nos comentários. É válido, é mais produtivo trabalhar assim? Olha só, aqui eu tenho duas bases para o jogo de cozinha e uma base para tapete de pia do jogo de banheiro. Ali eu tenho duas bases, que um vai servir para a tampa do vaso e outro vai servir para o pé do vaso, tá? E por baixo de tudo aqui, ó, eu tenho a base da passadeira. Tá certo? Então esse jogo é aquele prático da Pati Kelly, tá? Todo mundo conhece. E quem não conhece eu vou estar tá deixando a videoaula da passadeira aqui embaixo para vocês acompanhar, tá certo? Na passadeira dela lá, se eu não tô enganada, ela faz com um metro e vinte. Essa minha passadeira aqui, ela tem que ficar com um metro e trinta. Tá aí, eu segui a, a dica lá da nossa querida Elaine Cardoso. Tá Tá chegando na medida que eu quero. E aí, esse miolinho aqui eu fiz ele até ficar com 90 centímetros de uma ponta na outra. Tá. Então, resumindo: se a professora Pati Kelly lá tem ela, começa a passadeira dela com 123 correntinha, eu acrescentei nessa daqui. Fiz a 123 e acrescentei mais 18 para aumentar mais três bloquinhos desse aqui ó porque são um bloquinho com quatro ponto alto com espaço de dois então dá seis né então seis vezes três, 18 tá certo aí vocês somem aí porque eu não sou meio total exato de quantas correntinhas que dá mas é isso minha gente vou lá trabalhar mais um pouco nesse dia de hoje e volta aí para mostrar para vocês no decorrer tá bom até mais. Estou de volta, minha gente. <laughs> Meio dia e olha só, passei o cinza em todas as bases, tá? Como eu disse antes, eu estou trabalhando com escala de produção. <laughs> Não esquece de deixar seu comentário aqui para eu saber se você também gosta de trabalhar assim, tá? Porque eu vou amar. Ver seus comentários aqui. Na verdade, eu amo ver os comentários de vocês. Inclusive, eu tenho muito a agradecer a vocês, meus amores, por toda a força que tem me dado aí, viu? Sei que não é fácil né? gravar vídeo, editar, mostrar para vocês aqui as produções que a gente faz. Por isso que eu sou muito grata a cada um de vocês, a cada inscrito aqui desse canal, a cada curtida que vocês deixam aí, a cada comentário, viu? Muitíssimo obrigada. Então, agora eu vou dar uma parada, né? Afinal de contas, o pulso precisa descansar. E volto aqui mais tarde com vocês. Ah, gente, deixa eu comentar. Eu faço aniversário dia 2 de julho, né? E aí, eu tava procurando uma agulha clover. 3,5 e meio cabo emborrachado para me presentear, né? Só que eu não tô achando <laughs> na internet. Já procurei na Shopee, procurei no Mercado Livre. Se vocês souberem aí onde eu encontro, porque eu quero me presentear com uma Clover cabo emborrachado três e meio. Se vocês souberem aí onde eu encontro, deixa aqui nos comentários também, tá bom? Então, gente, eu vou lá descansar um pouquinho. Mais tarde eu volto aqui. Oi gente, olha o que outra vez. Tá difícil, Jô? Não, não tá. Mas tá ficando lindo. Gente, seis e meia da manhã de quarta-feira. Olha onde eu parei ontem. Passei apenas o azul turquesa. Tá certo? Tô amando trabalhar assim, gente, com escala de produção. E mais uma vez, eu te peço que, se você também trabalha assim com escala de produção, deixe aqui nos comentários para mim. Eu vou amar ler seu comentário. Vou amar saber que você também gosta de trabalhar assim, viu? Então, gente, ó, aqui tá todas as peças, tá? Tá? Os três tapetinhos que vão ficar com 70 centímetros mais ou menos, ó. Um, dois e três, tá dobrado para caber aqui na filmagem. Aqui por baixo, ó, tá a passadeira, tá vendo? E aqui esses dois é um que vai ser tampa do vaso e outro que vai ser tapete-pé do vaso, tá? Então é isso aí. Vou trabalhar mais um pouquinho. Agora eu vou passar o azul royal em volta de tudo, duas carreirinhas. E por último vem o azul marinho, tá certo? Vou lá trabalhar, o dia ainda está amanhecendo. Tá uma delícia, né? Amo essa minha visão aqui desse meu cantinho, gente. Amo, amo, amo. Aqui eu vejo o dia nascer, muitas das vezes eu vejo o dia o sol se pôr. É lindo. É isso aí. Deixa eu trabalhar, né? Bora que bora. Oi, oi, meus amores. Olha aí a montanha linda. A ah, gente do céu, eu tô apaixonada, apaixonada, apaixonada. Ficou linda demais! Olha só que riqueza! Coloquei tinha só na tampa do vaso e na passadeira, viu, gente? Ó, meu nome. Ai, focou, que lindo! Jo Nazário crochê Muito prazer, sou eu. <laughs> então, aqui, gente, nós temos passadeira, três tapetinhos do mesmo tamanho, porque um deles é pro jogo de banheiro, então, ó. Passadeira com dois tapetinhos. Aí, aqui, ó, jogo, tapetinho, pé da pia, tapete pé do vaso e tampa do vaso, tá certo? Vou tá pesando eles agora aqui para vocês. Tô louca pra descobrir. Tá de noite já aqui, gente. É porque eu não peguei no, nele hoje o dia inteiro. Será que vai pesar a medida certa? Acho que eu vou pôr aqui meu. Meu caderninho, gente, ó, caderninho em cima da balança, balança zerada, e vamos pesar. Olha aí, 664 gramas. O jogo de banheiro, ó, tampa do vaso, tapete pé do vaso e tapete pé da pia. E vamos pesar agora o jogo de cozinha. Um quilo cento ai, gente, amei fazer. Trabalhar assim com linha de produção, vou abrir eles aqui agora na mesa para mostrar direitinho para vocês. Peraí, aí. tá aí, meus amores, essa lindeza. Olha só que riqueza! Ai, gente, amei, amei, amei. Achei muito lindo, muito lindo. Cliente de muito bom gosto, né? Mas bora lá, informações rapidinho aqui para o vídeo não ficar longo. A passadeira tá com a medida de um metro e trinta e dois por quarenta e cinco. E os dois tapetinhos estão com a medida de setenta por quarenta e cinco, cada um deles, tá certo? É, esse jogo, eu vendi ele por cento e vinte reais pra minha cliente. Porque já é uma cliente antiga, cliente boa, merece um descontinho, não é isso? Agora, eu vou abrir aqui o jogo de banheiro para vocês. Prontinho meus amores tá aí jogo de banheiro lindo igual ao jogo de cozinha na é verdade <laughs> gente para quem não sabe esse é o jogo de banheiro prático da Pat Kelly ou degradê da professora Edlene Maria tá certo e como vocês já puderam ver aí eu coloquei etiqueta na tampa do vaso né fiz uma redinha simples tá certo? E na passadeira, não quis colocar etiqueta em todas as peças, até porque a etiqueta é caro. <laughs> e é só um detalhe, né, meus amores? Apesar que esse detalhe deixa toda a nossa peça luxuosa, né? Riquíssima, charmosa, linda, não sei mais o que dizer de quando a gente coloca etiqueta nas peças. Bora lá, então. Tapetinho, pera-pia, tá com a medida de 70 por 45 cinco. Tampa do vaso e pé do vaso também com a medida de 55 por 46 cada um, tá bom? Então, gente, para dizer para vocês a minha opinião sobre trabalhar com escala de produção, amei, amei, amei. Porque eu consegui fazer um jogo de cozinha e um jogo de banheiro três peças, três peças do jogo de cozinha e três peças o jogo de banheiro em três dias. Olha só, que legal! Em três dias, então, rende. Na minha opinião, rende muito trabalhar com escala de produção, viu? Então, meus amores, hoje, nessa quarta-feira, oito da noite, eu venho encerrar esse, esse vlogão. Né? Ficou um vlogão aí para vocês. Aproveitando, já vou tirar aqui, ó, dois papelzinhos de encomenda, porque isso aqui era a encomenda. E só mais uma coisinha, gente. Lembrando... E esse jogo aqui, eu recebi essa encomenda através do jogo de banheiro que eu fiz com, com sobras, tá? É um dos últimos vlogs que eu fiz aí, eu fiz um jogo de banheiro com sobras nessas tonalidades aqui. Não era esse azul turquesa que eu usei, eu azu, usei o azul piscina do, da Eurohoma, do Ecosoft da Eurohoma. É um pouquinho diferente, também tão lindo quanto, tá certo? Então, ó, vale a pena investir em sobras, vale. Mas se você for pegar encomenda, tenha certeza que você vai ter Conseguir as mesmas cores para fazer <laughs> outro jogo, né? Eu consegui porque eu tinha já tinha o cru, o cinza, o azul royal e o azul marinho. Eu só não tinha o azul piscina, tanto é que eu só achei esse azul turquesa, mas coloquei no lugar e achei lindo, tá bom? Então, esse foi o vlog de hoje. Se você gostou, deixa o like do amor aí pra nós. Coração agradece, viu? Um grande beijo, meus amores. E até a próxima. Tchau!